Chegou o CR do Aldebarão Divino e nesse vídeo eu vou apresentar para vocês as minhas primeiras impressões e positivas do Aldebarão Divino. Afinal de contas, ele é um personagem meta, é um personagem top tier e só vai melhorar o que ainda é melhor. Inclusive, ele pode ser um dos principais personagens que podem incomodar os atacantes em área, em destaque o Thanatos, um monstro de dano aqui em Sanctuary Awakening. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nen, Sanctuary Awakening, então bora! Então, o Aldebaran Divino ele não sofreu nenhuma alteração, tá? Referente aos seus atributos, aqui é 500 PV e resistência física 0,8%. Referente aos seus bônus também de pavilhão, permanecem os mesmos. Eu vou deixar todos os bônus aí no comentário fixado, mas eu vou ler aqui para vocês também o que, que nós temos de bônus para o Aldebaran Divino. Então, aqui no seu elmo são 150 de PV, no seu peitoral é resistência status 3%, no seu escudo 3% de PV, ombreira 3% de crítico, bracelete 150 de PV e velocidade mais 20 aqui do Aldebaran nas suas grevas. Não que speed fosse interessante para ele, mas pelo menos aqueles combinhos de Defteros, Defteros vai ficar com 20 de speed a mais, né? Mas para combinho de Ish, para quem não upou o Defteros também, vai agilizar aí a ele alcançar sua meta desejada de speed também, para ficar com a speed ideal para combinhos de Ish, que aí tem que buildar ele com speed, né? Então, falando que nas suas skills, ele não teve alterações nas suas habilidades também. Ele permanece aqui com dois efeitos adicionais. Toda vez que ele atacar o inimigo com seu ataque básico barra contra-ataque, que é o seu ataque básico contra-ataque dele, ele vai colocar uma marca de touro no inimigo. Porém, ele teve uma alteração positiva aqui nos duelos sagrados, né? Que não sabemos se era bug no servidor de teste. Então, no servidor de teste, quando eu mudava a rodada, os selos do touro sumia. Agora, pelo menos, permanece. Então, se você marcou um, marcou dois, alguém ficando um ataque para acertar a terceira vez, na segunda rodada você poderá ter essa oportunidade também para ativar o dano extra de 16% do seu PV adicional em dano naquele terceiro hit e também recuperar 16% de PV. Eu falo para vocês que em personagens papéis, tipo Kano, que eu vou mostrar aqui em duas replays para vocês, o dano parece ser mais interessante. Mas, obviamente, em personagens muito tanques, sei lá, uma Persephone, um Thanatos e tal, parece que esse dano adicional não é grandes coisas. Esse recuperar PV 16% é ok, né? Mas é muito oportuno também. Esse 16% faz com que o Aldebaran ele ganhe mais sobrevivência durante a luta e ele, nas duas primeiras rodadas, como ele transfere o dano para ele, acaba que ele, dependendo da build do inimigo, ele pode perder muita vida, principalmente equipes com atacantes em área, um Thanatos em destaque aqui também, né? Então faz com que ele possa ficar mais tempo na luta e transferindo mais dano para ele para aumentar a sobrevivência para o resto da sua formação, então é bem oportuno também. E ele também vai ativar essas marcas extras oportunamente com build de Sasha, ao usar contra-ataque, ou o inimigo marcou lá o Aldebaran Divino e está acompanhando com a Sasha, você pode utilizar esses ataques com ele extras de contra-ataque e de assistência da Sasha para ativar mais selos de touro e causar mais dano e recuperar a vida também, como também de build de dupla ação, igual a galera usa com Artemis, igual o combinho de Shun MM com o touro, né, para ficar arrancando alma toda rodada. Vai facilitar com que você utilize mais essa distribuição também das marcas de touro. Porém, nem sempre ela é efetiva para lutas rápidas e para atacantes. Quando ele, sabe quando ele está distribuindo ataque, tipo, ah, vem um cano. Aí o cano ele começa a distribuir em inimigos aleatórios. Isso aí é um pouquinho chato no Aldebaran Divino. Era mais chato na sua versão do servidor de teste, que sumia as marcas de touro na próxima rodada. Pelo menos agora, mantendo, você pode estrategicamente ativar a terceira marca para causar dano extra e recuperação de vida, né, oportunamente. Mas vem aí uma Sasha, um Saxapuri, né, que ele consegue dar muitos contra-ataques nesses inimigos. É bem legal, porque ele já ativa lá o seu roubo de vida e o dano extra para eliminar. Principalmente o Saxapuri, né, que é um dos personagens top speed para muitas builds que atacam em área também. Então, beleza. Ele, obviamente, esses contra-ataques dele vai ser muito situacional, mas é ok, né? Agrega mais. Só que não parece
tão monstruosa assim na hora que você vê no gameplay. Quando você vê aí um despertar da armadura do Shura Sapur, que buffou ele drasticamente, o Milho Divino também aumentou o dano dele de todos os ataques, e ainda gera 3 pontos de energia, embora o Milho Divino não é um personagem top tier, mas o despertar da armadura, tanto do Milho quanto do Shura, foram assim, muito mais generosos. Eu senti uma falta de ousadia a mais no Touro Divino, talvez porque ele já é top tier, né? Eu acredito que se eles, na forma de alma, ele colocasse uma marca na sua pisada, que sim, corrigiram, né? E agora ele tá dando a pisada novamente, que no servidor de teste ele tava dando ataque básico, muito tosco. Ele dando a sua pisada, colocasse uma marca de touro em todo mundo. E assim, quem tivesse 3 marcas de touro causaria mais dano nesse inimigo, aí ele resetaria pra contar de novo, eu acho que ficaria mais agressivo o touro também. Eu acho que faltou um pouquinho mais de ousadia no touro. Ele ainda continua com aquela vantagem de, ao ser eliminado, quem eliminou ele, ele vai arrancar a alma usando a sua skill 2. Tá aqui os multiplicadores dele também, esses 16%, 14%, 12% é o que ele vai recuperar de vida, né, ao ativar a terceira marca, e sempre é 3 marcas, tá vendo? Ele não tem, quando ativar 5 ataques, 5 marcas, ele recupera vida e causa dano extra. É sempre 3 marcas, independente do nível também, que isso é muito bom para quem ainda não tem um touro com sua skill level 5, que inclusive é a melhor skill dele para upar, né, para que a gente gosta aí de upar. Então, no geral, eu achei ele um CR. Faltou um pouco mais de ousadia para ele melhorar mais, mas tá bom, porque o touro é um top tier, e esse arrancar a alma do inimigo já garantido, sem gastar energia, é legal, mas é outra situação. Nem sempre você vai usar, por quê? Nem sempre o touro vai falecer na luta, então às vezes é um efeito que você não vai usar, ao contrário do cano, que você sempre vai usar ele sendo bufada aí o Oxeu, você sempre vai usar ele ativando 2 segredos na roda da 1 e todas as suas habilidades foram bufadas. Esse buff do da alma dele, nem sempre você vai usar. Se você tiver na vantagem, o touro não falecer, é um efeito perdido. E também os contra-ataques dele é um efeito que é oportuno e que não causa muita diferença assim. Mas realmente, arrancar a alma do inimigo já de cara faz uma grande vantagem aí pra você, dependendo de quem eliminou o touro, porque deixar a alma exposta é muito quebrado mesmo. Então vou mostrar aqui uma play com um time aqui mostrando como ele pode incomodar bastante o Thanatos, mas isso é quando o Thanatos eliminar o touro. A gente sabe que o Thanatos é um dos personagens que mais elimina o touro, mas não é sempre, né? Então tem essa situação aí também. Então, às vezes pode ser o dano adicional do Saksapuri, pode ser o dano, a reflexão de dano da Sasha, né, que pode eliminar ele. Então tem várias situações aí que ele poderá ser eliminado. Então reparem aqui, ó, deu uma marca de touro, deu uma marca de touro, deu mais uma marca de touro, mais uma marca, o cano tá de 2 e como é que fala? A Luna tá com 2 marcas. Então se eu acertar o inimigo com meu ataque básico ou um contra-ataque que tenha 2 marcas, a terceira marca ele vai causar o dano adicional e recuperar a vida, e aí vai zerar a marca, tá? Então como ele já tinha dado todos os contra-ataques, eu nem usei o Death Terrors para acelerar também o meu touro divino, mas seria interessante de qualquer forma para as próximas rodadas. Mas como já usei, aí o cara já eliminou meu cano, né, comecei triste aí, e aí o Thanatos vai eliminar, né, o touro, e aí ele já vai usar o arrancar alma no Thanatos. Ele vai dar a pisada, né, aqui, vai causar dano dobrado, né, porque causa dano na alma no Thanatos, e no caso, tá vendo que tá a marca aqui, a marca não vai embora. Eu acho que ele deveria causar um efeito a mais nessa galera que tá com a marca, pelo menos no texto, não fica avisado que ele causa dano a mais que tá a marca, né? Porque a marca permanece, poderia fazer algum efeito também. Mesmo que ele não gere marcas, mas pelo menos os inimigos estão com marcas, causasse um dano adicional também. Eu acho que seria muito bem-vindo aí. Então, essa luta aqui, eu venci, principalmente porque o Aldebaran meio que eliminou como é que se diz? O Thanatos. Porque o dano que eu tinha com a minha equipe, né, não iria ser o suficiente para eliminar o Thanatos, mas com o Death Terror, com ataque em área, então causando dano no Thanatos e na alma do Thanatos, causava o dano dobrado, então ele tá ali ainda arrancando
o PVS do inimigo também. Então foi muito bom essa parte do arrancar a alma do inimigo. Lembrando que se o Aldebaran tivesse jogado, tivesse arrancado a alma, e depois o Thanatos tivesse dado ataque em área, ele tiraria duas almas. Isso é muito bom também. E ele ficou como top tier dano aqui, não. Só perdeu pro Deftero. Lembrando que o Aldebaran nem jogou nessa luta. Né? Ele praticamente faleceu, mas como ele é imortal, que é uma coisa muito quebrada, inclusive, do Aldebaran, fez com que esse dano dele dessa pisada ajudasse eu a vencer. Agora eu usei uma build de tapinha, né? Infelizmente ali o cara tá de Artemis, que flopou as minhas energias para arrancar a alma na primeira rodada, mas essa aqui vai ser uma luta onde eu vou vencer e não vou perder meu Aldebaran Divino, ou seja, vai ser um efeito que eu não vou utilizar do seu despertar da armadura, mas eu vou utilizar o aumento de dano que ele vai causar com as três marcas. Porque aqui eu tenho o duplo ataque da Artemis e tenho o contra-ataque e assistência da Sasha também. Então repare como o Aldebaran poderá causar com essas marcas. Então vamos lá, dando um ataque aqui, de boas. Essa luta aqui que é uma luta que vai ser bem longa, mas que vai mostrar pra vocês aí também o potencial do Aldebaran. Então devolveu ali o ataque, uma reflexão de dano. Marquei uma vez. Aí foi em alguém aleatório, tá vendo? Que fica chato quando vai em alguém aleatório. É muito inoportuno isso. Foi no cano de novo. E aí ele tá com duas marcas, ou seja, acertei meu terceiro ataque, recuperei um pouquinho de vida adicional. E aí deixou meu Aldebaran ainda mais tanque e ainda tô com meu shield, né? Se ele tivesse perdido mais vida e tal. Eu já escondi aqui meu cano porque tem um Shura ali. Dei um ataque ali no Shun. Aí vamos lá, o Alone ali transformando. Vou dar mais um ataque no Shun e vou ativar o efeito adicional. Olha o dano que ele causou adicional. E lembrando que é aqui na versão de duelos sagrados, né? Talvez em duelos galácticos possa a impressão ser ainda mais positiva do Aldebaran Divino. Mas não parece que é muito mais agressivo o dano, até mais porque você tem que acertar três vezes o mesmo alvo, né? Então o Aphrodite ele não conseguiu tancar, passou bastante dano ali pro meu Aldebaran Divino também, além da redução de dano que a própria Sasha já aplica nela mesma, né? Então deixa eu só acelerar essa luta aqui, porque como ela vai ser longa, vocês já vão entender um pouquinho melhor. Então deu um ataque aqui aleatório no Aphrodite, ficou com uma marca aqui. Dei mais um ataque ali na Artemis. Botou pra dormir ali. Aí chegou a minha vez do cano. Aí tá dando os ataques dele de contra-ataque. Nem sei porque, acho que é sangramento, né? Que tá dando os contra-ataques. Nem tenho certeza, mas tá dando contra-ataque por algum motivo. Eu acho que é o sangramento. Tentou eliminar a Sasha, mas a Sasha é muito imortal aqui no duelo sagrado. Aí tá usando esse copo tão bonito, cara. Essa skin é tão top. Aí ele já perdeu vida, tá vendo? O Aldebaran agora, ele já perdeu vida, mas eu vou usar o arrancar alma dele. Pra eu já garantir que agora ele vai focar somente em um, pra eu ativar com maior facilidade os três arrancar alma, né? Porque tá difícil usar aqui. Aí o Shura mitou ali. Depois o Shura faz isso. Quase arranca ali todo o meu cano. O Aphrodite passando vergonha, né? Não mitando tanto assim. E vou agora eliminar, né, o Aphrodite. Arranquei a alma dele, mas como ele perdeu bastante vida, arranquei a alma dele. Então agora eu não posso usar o arrancar a alma do touro, então vou usar meu ataque básico. Só que ali os ataques extras do cano faz com que meu touro ative meus ataques também, né? Olha lá, ó. Já causei bastante dano ali. Já marquei uma vez ali o Shura. Então meus dois ataques básicos do Aldebaran, eu vou ter essa ativação extra. Usou outra vez, eliminou ali o meu Alone. Cara, o Shura tá mitando muito, né? Ele recuperou a vida dele boa, colocou bastante shield. Perdi ali o meu selo. Aí, por causa do cano, atacando também de rebarba ali o meu Aldebaran, ele vai dar várias vezes ali, ó, o dano extra no
com Shura. E como a gente também tem aquela vantagem de ficar as partidas de quinta, sexta rodada, aumenta mais ainda o dano em inimigos que tenham, no dano em geral, ela vai aumentar mais 15% do dano, vai melhorar ainda mais o dano do meu Aldebaran Divino também, né? Esse dano adicional de 16%. Então vamos lá, ele vai rebentar o Shura agora. Vai causar mais dano ali. E foi. O Aldebaran Divino aí, um ótimo DPS aí na play com 27% no top tier de DPS. Então aqui dá pra mostrar pra vocês bastante, né, como que tá os dois efeitos extras do Aldebaran Divino. No geral, eu achei que faltou mais ousadia, mas como eu disse também, por ele ser top tier, só vai agregar mais em alguém que já é meta. Tá certo? O Aldebaran é um personagem muito game change, mesmo sem o CR, só vai melhorar ainda mais o que ele já é. Eu acredito que Thanatos vão ficar bastante incomodado com a chegada dele no meta, prevista aí para o final do mês. Beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Comenta aí o que vocês acharam do Aldebaran Divino. Se vocês têm mais alguma dica para passar sobre ele, deixa aí nos comentários. E a gente se vê então no próximo vídeo. Valeu e fui!